moleque é emulador, na real. Parece que o cara é só por emulador. Got the chick, I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like. Pô, cara, não acredito. O que, velho? Eu sonhei. Falando isso. Vixe, foi não. Obrigado. Parece que foi. Aí, valeu. Agora essa foto é eu, né? É, vou fazer agora, bebê. Tô tirando... Ah, miséria. Uma fripa, tentei. Pior que mesmo. Ixi, Deus salvou, moleque, aqui. Sempre dá rudeza, salva eu. Aí, tá aí os caras aí, ó. Moleque, doou muito ainda, moleque. Já morre na capinha, mano, viu? Tá porra, velho. Tudo bem. Capa do caralho deu. Deixa até o like. Com certeza. Aí sim, hein, moleque. Também vou tuir, foi ele. Eu vou três, mano. Eu vou jogar só de arco, de negócio. Só de pistola. Bora, eu vou jogar só de pistola, vai. Pra deserto aí, ah, aí, pai. Olha só o cabo, 445, pai. É errado, se liga, olha o dono, metade todo dia agora. Meu Deus, tira. 207, o cara tá aí já, pessoal. Tô vendo. Deixa eu pegar um aqui, você. Tá rindo com esse cara, tá rindo falando, tá rindo. Double kill. Calma. Ah, miséria. Coincido, foi quase um capa, parceiro. Bem retinho. Ah, parei, sabe que eu vou perder minha arma. Vai ter animadinho. Eu vou prender boot, falta da vida que eu já ganhando, moleque é bom. Pela movimentação, moleque é bom. Tá. Não, eu quero ver nego jogar mais que eu de pistola. Olha o dano que ela deu já, ó. Só de pistolinha. Só o cabo que eu tô usando. Deu o cu agora. Agora, nesse momento, nem. Bom, desistiu, foi feliz. De jogar, foi de pistola. Eu não, eu vou jogar do jeito que eu sei, né, cara? Não. Eu não jogo de pistola nas partidas. Acho
Tá, pô, miadão, viado. Eu sei. Toast killed. Você tem facinha essa. Tô de AW. Aí sim, AW é seu AW. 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 Sim, eu só comprei espaço uma da skin da AW, viu, boy? É o quê? Só comprei espaço uma da skin da AW. Os caras estão tudo aqui já. Da ruxada, não deu dúvida. Da casa. Bora, o cara é meu aqui, ó. Tá de pé, então. Ô, mentira, que eu mudei pra esse boy, ó. Ele finalizou, ô, boy. Ô, que é um rapaz. Mais um emulador, ele não foi emulador, viado, chega perto. É, viado, emulador, viu? É emulador. É o quê? Nossa, quanto que eu fiz, viado? Quase matei, mas quase, ó. Dei um tanto de dano do que ele, ó. Vou chamar ele de novo.